Olha o tamanho dessa loja da Apple ali atrás. Aqui, pessoal, o preço disso daqui, ó. Esse aqui é o iPhone 13 Pro Max. Aí na edição eu vou colocar o preço certinho, fazer a conversão. Olha a cara da rapaziada. Dá um oi aí, pessoal. O povo meio tímido aqui. Mais um vídeo começando diretamente de Bangkok. Tô indo treinar agora e hoje eu vou no shopping, no maior shopping de Bangkok. Vou arrumar um mototáxi aqui pra me levar, porque olha o caos que é aqui, ó. Tudo parado o trânsito. Não, já falei, não adianta você querer andar de carro aqui que você vai se estressar. Vou treinar agora e vou filmar pra vocês. Uma coisa daqui é que o pessoal não tem costume de buzinar. Eu acho que o povo aqui é muito calmo com isso. Igual esse ônibus foi passar aí, se fosse no Brasil, todo mundo ia estar buzinando ali. Mas em compensação, eu acho que o trânsito aqui é pior do que Rio e São Paulo junto. Estamos parados aqui de novo no cruzamento. Ok. Ei, quem vai? Não, ok, ok. Thank you. Vamos lá. Chegamos aqui, pessoal. Bora treinar. E... hello. 80 bar pra vir do hotel até esse shopping aqui treinar. 80 bar dá uns 12 reais. Eu dei 3 a mais de gorjeta pra ele, 3 reais a mais. O cara fica todo feliz. Igual eu falo pra vocês, falei naquele outro vídeo do barbeiro. Sempre que puder, dê uma gorjeta pra um prestador de serviço, um cara que tem um negócio próprio, um cara que tá trabalhando pra si mesmo. No caso, o mototáxi, o barbeiro que faz aí sua barba, seu cabelo. Sei lá, algum restaurante que você coma, que você vê que o cara que tá trabalhando ali é o dono, ele tá se esforçando pra fazer o negócio crescer. Então, valorize o trabalho das pessoas, beleza? Vamos lá. Acabei de pagar aqui, hoje o maluco tava aí pra receber. E vamos mandar um treino aqui, ó. Academia aqui é bem boa, gosto muito daqui. Hoje vai ser um treino de perna. Vamos que vamos. Hoje é dia de maldade, meu povo. Treino finalizado. Bebam água. Eu vim de moto e vou voltar a pé. Chegar no hotel, vou tomar um banho e vou sair de novo. E vamos lá pro maior shopping de Bangkok. Vou mostrar pra vocês lá. É um shopping muito foda, vocês vão ver. Eu ia voltar a pé, mas tá muito calor. Bora, que eu quero voltar rápido. Tá rodando quase 40 minutos a pé? Tá não. O turista guiando o tailandês aqui. O bicho não sabia nem pra onde ia. Mas vamos que vamos. Olha o caos aqui, ó. Vai passar o trem. Tem uns doidos aí que se aventura passar aí antes do trem. Já era. Bora. Eita porra. Quase batendo meus joelhos no retrovisor aqui. Rapaz. Que loucura, meu irmão. E agora? Eita. E o maluco magrinho me carregando aqui. O maluco deve pesar uns 60 quilos. Eu peso mais de 90. O cara tá na habilidade aqui. Tô acostumado já, né? Já cheguei em casa, já tomei banho. Tô aqui no hotel, ó. E bora sair de novo, meu irmão. E ó, uma coisa que eu tenho que falar pra vocês, cidade grande, tem gente que gosta, tem gente que não gosta, mas aquilo ali, vocês estão vendo? Trabalho de escritório, isso aí me dá uma agonia só de olhar. Sabe por quê? Muita gente que tá ali tá só marcando horário. Tá, tipo, chega 10 da manhã, fica até 6, 7 da tarde, não sabe o que é produtividade, senta ali, fica só passando tempo, batendo papo, faz um trabalho que dá pra fazer em 2, 3 horas, o cara demora 8 horas pra fazer. Então, não vale nem um pouco a pena. Trabalhe de casa, seja livre, viaje o mundo, porque isso aí é prisão sem grade. Você tá preso e você não vê. Ai, tá chovendo aqui, mas não é porque tá chovendo que eu vou deixar de sair. A vida é só uma, vamos que vamos. Vou pegar o metrô aqui, bora lá no shopping. Estamos aqui no metrô. Olha a cara da rapaziada. Dá um oi aí, pessoal. O povo meio tímido aqui. Se fosse no Brasil, todo mundo ia falar com a câmera e tal, mas aqui o pessoal é mais
reservado. Cidade grande é corrida dos ratos total. Pessoal indo pro trabalho, voltando do trabalho. Você vê que as pessoas não são felizes igual lá em Phuket. Lá em Phuket, que tipo, uma cidade turística, você vê a alegria na cara das pessoas. Então, pessoal, tudo meio pra baixo, voltando do trabalho. Tipo, aquela vidinha chata que eu sou totalmente contra pra mim. Que eu fujo dessa vida, que é a vida que todo mundo, a vida que todo mundo geralmente tem. Que é, no caso, ir trabalhar em horário comercial, depois, sei lá, chego em casa, come a pizzazinha, ficando cada vez mais gordo, assiste um filme e vai dormir. Vai passando os dias esperando a morte chegar. Vai levando a vida, vai levando a vida, até que tá velho, às vezes já tá com filho, enchendo o saco, e a vida passou e o cara ficou nessa corridinha dele aí, sem sair do lugar, levando a mesma vida, só trabalhando, das 10 às 6, das 10 às 7, não aproveitou nada, só aproveitava sábado e domingo, e olha lá, tirava férias uma vez por ano. Então, assim, se você tá nessa vida, se você tá feliz, ok, né? Mas se não, eu acho difícil a pessoa ficar feliz, ó, pegando um trânsito desse, pra voltar do trabalho, meu irmão. Eu acho difícil uma pessoa ficar feliz assim, né? Mas tudo bem. Olha o tamanho dessa loja da Apple ali atrás. Vou mostrar um pouquinho pra vocês o preço das coisas. Pra fazer uma comparação com o Brasil, pra ver mais ou menos se tem diferença, quanto que é. Então, acompanha o vídeo aí até o final. Olha aqui, ó, o tamanho. Isso aqui é só o andar de cima. Foi o que eu entrei agora. Aqui a gente tem de tudo um pouco, ó. Smartwatch, tablet, aqui são os iPhones. Olha aqui, pessoal, o preço disso daqui, ó. Esse aqui é o iPhone 13 Pro Max. O de 128 GB sai 42.900 bar. O de 256 GB sai 46.900. O de 512 GB sai 54.900. Esse aqui de 1 TB sai 62.900 bar. Olha aqui, ó, o MacBook Air. Tá, esse aqui, ó, 32.900 bar. Chip M1. Isso aqui sai 4.750 reais. Aqui tem outros, ó. Esses valores aqui é só vocês dividirem por 6.9, por 7, que é o câmbio atual. Aqui tem o Pro, 46.900, né? Dá um pouquinho mais caro. Esse aqui acho que é igual o meu? Não. Eu tenho um desse aqui que é de 16 polegadas. Olha aqui os preços que estão. 89.900. Eu vou deixar aí na edição o preço em real, quanto que dá. Isso daqui eu não sei direito o que é, mas acho que é pra você ver onde tá alguma coisa sua. Tem gente põe dentro da mala, eu já vi isso aqui. E você vê a localização disso pelo celular. Eu acho que é isso, posso estar enganado. Aqui, ó, o joguinho aqui. Bem legal, né? Ah, esse aqui é pro smartwatch, pulseiras. Se eu não me engano, a Beats, ela é da Apple, né? Então, tem pra vender aqui também. O AirPods Pro sai 8.992. Tem esse do meio aqui, que sai 6.790. E esse que sai 4.990. Comparando o preço de forma superficial, eu vi que é um pouco mais barato. Mas aí na edição eu vou colocar o preço certinho, fazer a conversão. E vocês podem fazer a comparação com o Brasil para saber quanto que é. Eu tô por fora um pouco dos preços das coisas no Brasil, mas é mais barato aqui sim, tanto o iPhone quanto o MacBook. Cheguei no hotel agora. Pessoal, se inscreve aí no canal, dá um like no vídeo, beleza? O próximo vídeo vai ser lá em Bali. Acho que vocês vão gostar bastante de lá. Eu já tô com alguns contatos lá de algumas pessoas e alguns grupos. Tem algum pessoal legal lá. E vou gravar bastante conteúdo lá em Bali, beleza? Tamo junto.